Hello guys, I am Igor. Let's go to CNA. Estou no CNA Júlio Bono. Eu tô aqui no CNA desde os 4 anos de idade. Já tô até no X4. Estou quase formado. Eu quero ser um grande embaixador. Agora estou na aula. O CNA é muito importante para mim. Eu aprendo inglês e posso fazer espanhol. Isso é muito legal. Aqui eu posso aprender pelas aulas, com o livro paradidático e pelo site CNA.net, onde eu tenho professores online e também tenho as web lessons. Isso é legal, né? Mas também é legal votar em mim como embaixador. Olha eu cantando aqui, aprendi no CNA, hein? Rising up, back on the street, did my time, took my chances. When the distance, now I'm back on my feet, just a man and his will to survive. Gostou? Então vem pro CNA.